Muito bem, pessoal. O que que eu quero fazer nessa aula? Nessa aula eu quero pegar os momentos do flagrante realizado no 302, isso, do Código de Processo Penal. E o que que eu vou fazer? Eu vou assimilar direto com as denominações providas pela nossa doutrina, pela nossa jurisprudência e que as bancas cobram em prova. Vai ser muito legal. Fica até o fim do vídeo, por favor. E no fim se inscreva, mais legal ainda. Então vamos lá. A pessoa que está cometendo em flagrante, que acaba de cometer ou está cometendo flagrante, qual que é a denominação provida? Denominação flagrante próprio, propriamente dito, perfeito, real e verdadeiro. Próprio, propriamente dito, perfeito, real, verdadeiro. Essa é para quem está cometendo ou acaba de cometer a ação, incisos primeiro e segundo do 302 do Código de Processo Penal. Muito bom. Agora o inciso terceiro, para quem é perseguido logo após. E aí, perseguido logo após, a pessoa é perseguida logo após. Acaba de cometer, entrou no carro e ó, perseguida logo após. E aí, qual que é a denominação? A denominação prevista é impróprio, imperfeito, quase flagrante ou irreal. Irreal, impróprio, imperfeito, quase flagrante, perseguida logo após. A quarta denominação do inciso quarto vai encontrada logo depois. Pessoa é encontrada logo depois com vestígios que façam parecer que foi ela que cometeu o crime, enfim. E aí, qual que é a denominação provida? Presumida, ficta ou assimilada? Presumida, ficta ou assimilada? Gostaram, né, pessoal? Essas são as denominações providas em prova, tá certo, pessoal? E muito cobradas em prova, né? Eu espero que tenham gostado, espero que tenha ficado leve. E, por favor, se eu ajudei os senhores, por favor, me ajude, os senhores e as senhoras, me ajude se inscrevendo no meu canal, tá certo? Até o próximo vídeo, pessoal!